Sabe por quê? Porque eu basicamente eu falo que o cachorro e gato são diferentes. Que a gente pode amar os dois. Só que eles amam a gente de maneiras diferentes. Porque o cachorro, ele é mais carinhoso. Ele realmente é mais carinhoso. Vocês sabem o que eu tô falando. Qualquer momento que você chamar o cachorro, ele vai vir pra fazer, pra receber carinho. Ele quer carinho qualquer momento. Carinho. Ele é tipo um cracudo do carinho. Carinho. Cara, me dá carinho. Você falou, já fiz carinho, mas eu quero mais um pouco de carinho. Não, sabia que saiu uma pesquisa mostrando que o cachorro, ele prefere carinho do que comida, ele prefere carinho do que dormir, carinho do que passear. Olha, eu não sei quem fez essa pesquisa também, o Datadog, eu não sei se tem uma... Caralho, a função do cara é ser contratado pra entrevistar cachorro, que bosta de vida. Tudo bem, cachorro, tudo bem? Aqui, foca aqui, para no meu colo, olha aqui pra mim, olha aqui. Você prefere carinho ou comer? Cachorro. Não, aí eu fiz umas piadas sobre isso, porque eu acho que são diferentes. Não é que o gato não gosta de carinho, é que o gato, ele é meio bipolar. Não sei se vocês têm gato. Gato é o seguinte, você tá fazendo carinho nele, no meio ele tá bem relaxado, do nada ele faz, ah, filha da puta, e começa a atacar. Já viram? Você tá bem gostosinho fazendo carinho na barriga dele e fala, você acha que eu te gosto de você? Você fala, meu Deus, mas você me amava agora, porque eu não amo mais. É tipo quando você tá com a sua mina e do nada ela lembra uma briga de 1972 e fala, filha da puta, você acha que eu tinha esquecido, né? São diferentes, eles amam a gente, mas amam de maneira diferente. A gente tem que entender que eles amam de jeito diferente. Se você parar pra imaginar, imagina se o cachorro tivesse Instagram. Se ele tivesse Instagram, ele ia marcar você nas postagens, ia mandar...